curso. Que coisa linda, tá tomando leitinho todo. Acho que é leite, né, que tá aí. É o barulhinho da língua. Oh, my God. Muito lindinho, né, gente? Então, um gambá, né? É, nós temos gambás em diversos lugares do Brasil e no mundo. Provavelmente esse vídeo aí não foi gravado aqui no Brasil, a que aparenta é, foi gravado nos Estados Unidos, tá? E é um gambazinho, sim, tomando... Ali parece chantilly, né? Não sei se era um café com leite ou se tinha algum leite quente. Gambá, gente, eles são mamíferos, né? É um mamífero marsupial, mas eles realmente, assim, amam leite, como todo mamífero. Sim, a maioria dos mamíferos amam leite, independente da fase de vida. Se é saudável ou não nós oferecermos leite, aí já é outra questão. Mas a grande realidade é que os mamíferos, sim, eles gostam muito de leite. Então, é esse animalzinho aí... Deve ter sido acostumado, né? Deve ter sido resgatado pra tá tão assim, se dando bem com a menina do vídeo. Ele deve ter sido resgatado muito neném e, claro, que era introduzido leite nessa alimentação dele. E aí o animal acostuma mais ainda, né? Porque você acaba tendo que dar mais leite do que o normal quando você resgata esse animal muito novinho. Então ele acostumou e ele tem essa memória do leite. E aí provavelmente ele tá lambendo aí esse copo que tem a chantilly, creme de leite, alguma coisa assim. Aí vocês me perguntam, Kelly, então quer dizer que eu posso dar leite pro gambá que vem aqui em casa? Olha, a gente não aconselha. Primeiro que ideal é a gente não ter realmente experiência de ficar alimentando, de ficar manuseando um animal selvagem, né? Um animal silvestre e ainda mais um animal selvagem. Porque o leite, gente, para alguns animais, quando eles ficam adultos, ou quando alguns bichinhos ficam adultos, eles perdem a enzima que digere a lactose. O nome dessa enzima é a lactase. Então tem alguns animais, independente da espécie de mamífero, tá? Que podem perder essa enzima quando ficam adultos. E aí, quando esse animal tem contato com o leite, por não ter essa enzima, ele pode dar uma disenteria, pode dar uma diarreia. Então, quando você for oferecer algum leite para qualquer mamífero, quando ele está em fase adulta, tem que ter muito cuidado, porque ao invés de ajudar, você pode sim piorar, provocando uma disenteria, tá bom? Mas esse gambazinho do vídeo é muito lindo e eu quis compartilhar com vocês.